Bom dia, pessoal. Eu sou o Oliveira e esse é o canal Eu Mais Você. Nós queremos apresentar esse canal para vocês, Eu Mais Você. Vai ser Eu Mais Você na estrada, Eu Mais Você nas cidades do interior, Eu Mais Você com a natureza. E essa é a Catarina, e a Catarina vai me acompanhar em algumas viagens que nós vamos fazer pelo esse interiorzão do Brasil, pelas estradas do Brasil, não é, Catarina? Então dá um alô pro pessoal, Catarina. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Não é? Eu sou a Catarina, a menina assanhada, é. Então, e eu sou um amante da natureza, gosto da natureza, gosto dos animais e quero fazer que vocês participem também dessas nossas aventuras. E para isso, nós precisamos do seu joinha, precisamos também que você comente aqui embaixo sobre o nosso canal, se inscreva no nosso canal e seja muito bem-vindo. Um beijão no seu coração e vamos para a estrada!